todos, obrigada por terem vindo aqui à nossa Masterclass. Como o Miguel já disse, pronto, o Emanuel foi estudante aqui da ESAD, eu sou caldense. Nós vamos fazer, só para situar aqui um bocadinho, vamos fazer uma pequena apresentação sobre nós, para vocês conhecerem um bocadinho melhor o nosso trabalho e saber o que é que nós fazemos, e depois então avançamos para a Masterclass. Vamos só esperar aqui que o ecrã mude. Ah, sim. Okay. Ok. Olá, outra vez. pronto, em 2010 nós conhecemos aqui nas Caldas. Na altura já trabalhávamos em Lisboa. Eu trabalhava em agências, trabalhei em algumas agências de design. Percebi logo que não era bem aquilo que eu queria fazer para a minha vida, portanto, 2-3 anos foi suficiente para perceber que se calhar tinha que arranjar alguma coisa diferente para fazer. O Emanuel teve um bocadinho mais de sorte? Sim, o meu início foi um bocado diferente. Eu, na altura, quando saí daqui, comecei a trabalhar no ateliê no Item Zero, do professor Rubén Dias. Isso eu já vinha daqui com um gosto para a tipografia, quando comecei a trabalhar com ele, isso ainda se intensificou mais. E aqui este mural foi a primeira vez que desenhei lettering. Isto foi para o Caldas Late Night, foi pintado em 2009. Foi feito com dois colegas, o Fred e o Gil. Eles fizeram o Caldas e o Late e eu fiz o Night. E nesta altura ainda estava muito longe de imaginar e de ver o lettering sequer como uma profissão. Isto fizemos mesmo por diversão, tínhamos esta parede para intervir e, claro, tive que fazer com letras. A nossa colaboração juntos, nós, quando demos por nós, estávamos a trabalhar juntos. Foi uma coisa muito natural. Amigos começaram a pedir trabalhos, família também. Sempre o lettering ainda não existia no nosso trabalho, mas sempre tivemos um foco muito importante na tipografia. Ou seja, para nós era uma coisa muito importante trabalhar, pelo menos, que a tipografia tivesse como deve ser. Isto são alguns trabalhos que fizemos na altura. Pronto, design gráfico, basicamente, desde logotipos, estacionários, packaging, pronto. Depois ficámos desempregados, em 2012, ao mesmo tempo. E para além de ir de férias, pensámos, o que é que vamos fazer agora? Sabíamos que tinha que ser alguma coisa com letras, sabíamos que não queríamos que fosse o que estávamos a... Sabíamos que não queríamos que fosse nada relacionado com design gráfico só, tinha que ser alguma coisa diferente. Eu sempre gostei de desenhar desde pequenina, passava os meus dias a desenhar. O Emanuel, pronto, estava com um interesse muito grande em tipografia, pensámos, por que não juntar estas duas coisas? Tipo, o meu gosto pelo desenho, o gosto do Emanuel pela tipografia. Ele depois também sabia desenhar, só que ele não sabia. Acabámos por descobrir que estes conhecimentos juntos podia dar alguma coisa. Este logotipo foi o primeiro caso onde conseguimos aplicar o lettering desenhado à mão a um caso mais específico mesmo, mais real. Na altura, um amigo nosso estava a preparar um plano de negócios para abrir um noodle bar, que infelizmente depois não foi para a frente, mas foi a primeira vez em que conseguimos perceber que, ok, o lettering desenhado à mão pode ser aplicado a uma empresa, a um caso real. Sim. De trabalho. E nesta altura isto foi bom também porque não estávamos com nenhuma pressão, nem ninguém estava a pagar por este trabalho, ou seja, tivemos a liberdade de experimentar e se cometêssemos erros também não iam ser graves, não íamos estar a enganar ninguém. Isto aqui é outro esboço também. Com o nosso diretor criativo. Pronto, depois o momento wow, disto na altura andávamos a... Ainda a experimentar. A experimentar e a desenhar com lápis e com canetas e andávamos a ficar um bocado frustrados com as canetas, andávamos a usar poscas na altura e acrílicos e aquilo não estava a sair fluido. Porque era mais difícil de controlar e não estávamos a ficar satisfeitos. E na altura andávamos a pesquisar muito sobre lettering e a ver vídeos online. E quando vimos este vídeo do Dusty Signs no Vimeo, fez-se luz. Tipo, o que é isto? Que pincéis são estes? Que tinta é esta? O que é isto do sign painting? Bora lá experimentar isto. O sign painting, se falando muito basicamente, é a pintura de lettering e tabletas e sinalética a pincel. É muito tradicional nos Estados Unidos e no Reino Unido, principalmente. Também existe noutros países da América do Sul e na Índia. Mas nos Estados Unidos e no Reino Unido é onde levam o desenho da letra mais a sério, ou seja, são mais rigorosos no desenho das letras. E depois começámos a ver também que o sign painting vai desde coisas pintadas em paredes, em vidros, estes papéis que estão dentro das montras, que eles chamam os paper signs, que na altura eram trocados todas as semanas, e para cada uma destes esportes existem pessoas especializadas. Desde pintar em vidro também. Depois começámos a ver
pessoas que fizessem isto atualmente. E tal como as várias técnicas que existem dentro do sign painting, também os autores são bastante variados. Aqui no lado esquerdo, John Donner, uma pessoa que já faz isto há 50 anos, e além de ser sign painter, também desenha tipos de letra. Ou seja, tem um aspecto mais, o trabalho dele tem um aspecto mais rigoroso e mais com preocupação em ler a informação, e só depois é que vem a decoração das letras. Aqui, este exemplo do lado direito, este autor já vai buscar influências um bocado mais vintage e tem letras mais decorativas. Depois aqui os Best Dressed Signs, apesar das letras terem este ar bastante clássico, depois as cores que eles utilizam são cores de hoje em dia, ou seja, eles fazem aqui um mix também interessante entre o antigo e o novo. Depois aqui o Gary Martin também é da mesma escola do John Donner, que mostrámos anteriormente, mas tem um estilo assim mais cartoon. Depois este do lado direito muitos de vocês já devem conhecer pelo um vídeo que ele tem no Vimeo, que ele fez a capa do CD do John Mayer, e é tipo o mestre a fazer letras em vidro. É mesmo, acho que existem poucas pessoas no mundo como ele, é completamente louco. Isto antigamente, o sign painting era mesmo uma profissão, tal como ser canalizador ou padeiro. Existia mesmo um sindicato dos sign painters, ou seja, não existia computador, publicidade tem que ser feita de alguma forma. Pois isso, obviamente, que se perdeu nos anos 80. Sim, muitos deles, principalmente os mais velhos, não se veem como artistas. Eles veem-se, como o Mariano estava a dizer, mesmo como alguém que é um mecânico, que é preciso pintar uma sinalética para ser funcional e ser legível e pintar no mínimo de tempo possível. Ou seja, veem-se mesmo como artesãos. Depois começámos a ver, ok, mas isto para aprender é difícil e o ideal era irmos para uma escola aprender isto. E descobrimos em Los Angeles a escola, que é a única escola que existe atualmente no mundo de sign painting, que é na LA Trade School. Isto é um dos professores, o Scott Gutierrez. Isto é o aspecto de uma das salas, assim, cheio de cavaletes com o pessoal a treinar os strokes. Mas pronto, estava fora de questão irmos para os Estados Unidos. Não tínhamos ainda, não temos dinheiro para ir para lá, infelizmente. Então começámos a pensar, bem, vamos ter que nos desenrascar por nós, e começámos a fazer uma recolha de exemplos pintados em Portugal e a ligar para as lojas a perguntar se sabiam o que é que tinha feito. Na esperança de encontrar alguém que nos pudesse ensinar. Sim, ou pelo menos partilhar. Sim, porque também em Portugal não havia materiais, não havia nada, tem que vir tudo fora, então era uma maneira de conseguir estar por falar diretamente, sem ser por e-mail, com alguém que ainda o fizesse ou tivesse feito. Muitas destas lojas já estavam fechadas, outras a resposta era sempre a mesma, ou o senhor morreu, ou já está reformado. E depois nesta loja aqui do lado direito, foi engraçado, nós ligámos para a loja e dissemos, queríamos saber se sabe quem é que pintou os números que tem nas montras e as letras. E a senhora, números? Tipo, quais números? Pôs ao telefone, deve ter ido à rua ver e depois volta, olha, é a primeira vez que estou a reparar que estão aqui uns números na montra. Pois, não faço ideia de quem é que fez isso. Sim, pronto, e as respostas eram sempre as mesmas. Até que descobrimos um senhor aqui nas Caldas, que ainda tem alguns exemplos pintados, o senhor Costa, se vocês virem sinaléticas assinadas com o nome Costa, é o senhor. Mas ele, tal como os sign painters nos Estados Unidos, fazia isto como profissão. E assim que surgiu o vinil, ele adaptou-se e começou a fazer lettering em vinil. Hoje em dia tem ali uma pequena loja que vende tabaco e uns azulejos ao pé da prisão nas Caldas. Ainda nos mostrou os pincéis e as coisas todas, mas já estava mesmo noutra onda, já não estava sequer com capacidade para nos estar a... Nem paciência para nos estar a explicar as coisas. Então pronto, começámos a arriscar e foi nesta altura também que começámos a entrar mais para o sign painting, criámos esta subdivisão dentro da Alves Studio, porque ainda tínhamos trabalhos de design gráfico a decorrer e não queríamos estar para já a misturar os dois mundos, então criámos esta divisão do sign, para separar o lettering do design gráfico. E começámos a experimentar. A aprender muito, a ver vídeos, comprámos muitos livros, pronto, foi mesmo autodidata. Sim. E ainda continua a ser, não é? Aqui a Mariana está a pintar a primeira encomenda comercial que tivemos, que foi este cavalete. Sim, para a primeira encomenda comercial era um trabalho um bocado complexo, mas como estávamos a fazer uma troca de serviços com os tatuadores, a pressão não foi tanta do que alguém estar a pagar para fazer este trabalho. Então também serviu para estarmos a experimentar. Também pensámos, se eles do pouco viram de nós estão a confiar para fazermos isto, então bora lá experimentar. Este foi outra loja que fizemos mais recentemente, aliás, foi em 2014, para um estúdio também de tatuagens. E aqui, ao invés de fazermos letras demasiado decorativas e com muitos pormenores, procurámos um bocado de inspiração no trabalho deste tatuador que faz estilo tradicional americano.
em que a própria tatuagem é mais bold e não tem assim os detalhes muito definidos como outros estilos, tipo grayscale. Então quisemos fazer uma aplicação assim com um aspecto mais clássico e que fosse bold e legível. Ali atrás estávamos a pintar aquela placa do topo e aqui os vidros eles são pintados pelo interior para as letras também ficarem protegidas, tanto do vandalismo como do próprio sol. Depois também temos feito outras coisas, que isto já não é bem sign painting. Já é mais... já são coisas mais decorativas e coisas que nos encomendam, que é o caso dos depósitos das motas, que são sempre um bocado mais complicados de pintar devido a esta superfície arredondada do depósito. Nem sempre é fácil metermos o decalque, então temos que andar ali às voltas e fazer ginástica. E no caso desta Harley Davidson, tivemos mesmo que pintá-la com a mota montada. Então, estou a imaginar, havia faces que estávamos em joelhos, outras em cima do banco, outras todos curvados. E depois tem que ser um processo mais ou menos rápido, porque a tinta, no caso das motas, tem que levar um aditivo para proteger da gasolina. Então o processo tem que ser com alguma rapidez para a tinta não secar demasiado rápido. Mas pronto, mas é projetos de um gosto fazer, por jogar assim com estes layouts e com estas limitações do material. Depois este também é outra sinalética para uma loja de tatuagens. Aqui era inspirado em designs mais clássicos, mas sempre tentando dar o nosso toque na letra e sem meter acabamentos de envelhecimento nem nada disso, porque gostamos, tem uma inspiração clássica, mas ver-se que não é falseado, que foi feito hoje em dia. Sim, nós não queremos ser revivalistas, até porque nós não queremos matar o computador, há alguns trabalhos que fazemos, nós ainda utilizamos bastante o computador, mas queremos que tudo aquilo que nós pintamos, que se veja que é atual, que não foi feito há 50 anos atrás. Temos sempre essa preocupação no nosso trabalho. Aqui nestes trabalhos é importante também, quando estamos a esboçar e a definir o tamanho das letras, ter em conta o material que vamos utilizar também. Aqui no caso dos pincéis, ter em conta que as letras vão ficar com uma dimensão para conseguirmos utilizar um pincel que nós tenhamos para pintar, porque aqui no sign painting o truque é pintar a letra em menos strokes possíveis. Ou seja, temos que definir o tamanho da letra para conseguirmos pintar isto com menos pinceladas, porque vai ficar menos tosco, com menos camadas de tinta e o processo vai ser muito mais rápido. E aqui depois também há um bocadinho essa questão de ser uma profissão antigamente. Quanto mais rápido fizeres um trabalho, tempo é dinheiro. Portanto, não podemos passar, não se podia passar três dias a pintar uma montra. Tinha que ser rapidamente. Claro. E aqui, porque nós, entretanto, com a oficina também, tivemos aqui esta coisa, um momento wow do sign painting a começar a experimentar, mas não queremos ficar só limitados ao sign painting, ou seja, também gostamos de começar as coisas na parte do desenho manual e transpô-las depois para o digital. É o caso aqui deste rebuliço, é uma identidade que estamos a desenvolver para um festival, que desenhámos desde o lettering principal para o nome e desenhámos também o alfabeto para ser utilizado na comunicação, tipo nas datas, nos nomes dos artistas. E ali podem ver os primeiros esboços a caneta, ainda assim muito rough, e este aqui é o esboço final a lápis, depois foi utilizado como base para o desenho vetorial. No caso do alfabeto, o processo foi um pouco diferente. Nós, depois de termos o esboço, pintámos estas letras a pincel, digitalizámos as letras e, neste caso, não vetorizámos, mas fizemos um trace. Isto para manter esta coisa das pinceladas. Claro que depois houve pontos que tiveram de ser trabalhados, mas queríamos manter este ar de algo que tinha sido pintado à mão. Isto depois é um preview geral da imagem do festival, já com alguns dos elementos e os elementos gráficos à volta também. Isso. Aqui, dois exemplos de comunicação de posts de Facebook. Para já, as únicas peças que temos, porque este trabalho está a decorrer, o festival vai ser agora em julho, por isso, se quiserem ver mais coisas deste projeto, estejam atentos ali ao Facebook do Rebuliço, que, entretanto, vão começar a surgir mais artistas e mais comunicação. Este aqui, o Crate, foi uma identidade que fizemos para uma label de música eletrónica. Enquanto o outro Rebuliço, fizemos aqueles bosses a lápis para chegar ao resultado final, Desculpa, é trabalhar muito em cima do esboço, melhorar sempre o esboço, não é? Sim, é um processo muito de ir melhorando cada vez mais o esboço, desde os primeiros até aos últimos e refinando a letra. Neste, nós queríamos dar um ar mais de espontaneidade a este crate, então foi um processo de repetição e desenhar este crate vezes sem conta, para deixar estes arrastos da caneta até chegarmos
à forma perfeita para no final ficar com este aspecto assim arrastado. Aqui desenhámos o crate e embaixo o records é um tipo de letra da House Industries que é neutra. Pronto, aqui surge uma nova fase na Alves Studio. Como podem ver, esta peça é um bocadinho mais ilustrativa, já não tem nada a ver com a função do sign painting, porque começámos a ser convidados para participar em exposições coletivas. A nossa primeira exposição coletiva foi nos Estados Unidos, que é sobre icy caps, que são letras que têm gelo em cima, que tradicionalmente eram utilizadas em sítios onde se vendia gelo e refrescos. Portanto, foi logo United States. E continuámos depois então a ser convidados para participar em exposições em Portugal, outras nos Estados Unidos também, mas a nossa primeira exposição a solo foi em Barcelona. Nunca tínhamos pensado ao início entrar por esta vertente mais artística, mas começou a surgir, e ainda bem, porque é uma coisa que gostamos muito de fazer. Nesta exposição em específico, podíamos fazer aquilo que quiséssemos, tínhamos total liberdade criativa. Então pensámos, vamos trocar as voltas a isto que fazemos no dia-a-dia, porque o sign painting, supostamente, deve comunicar uma mensagem clara e direta, ou uma sinalização, é mesmo comunicação pura e dura. Então nós resolvemos fazer tudo ao contrário. Pintámos um small com 6 ou 7 metros de comprimento, um big deste tamanho, um shining rainbow completamente mate e monocromático, um 8 super feliz, um lost my job também muito circense e com cores que supostamente um sign painter nunca poderia juntar, e pronto, um love metálico e frio. Portanto, trocámos aqui as voltas e foi mesmo aqui o ponto de viragem para peças mais artísticas. Esta exposição ainda podem visitá-la até junho. Esta que está aqui agora, que é... Está no Village Underground em Lisboa. Foi uma colaboração que fizemos com a Cruella, que é outra artista. Então o objetivo foi agarrar em objetos antigos e dar-lhes uma vida nova. Pegámos em excertos de músicas que gostamos, excertos que tivessem alguma coisa a ver com a peça em si. A Cruella interviu em quadros, foi assim que dividimos o nosso trabalho. E criámos aqui, dentro de um contentor, a casa da avó, onde tínhamos lã saída das gavetas, na prona, no sofá. Sim, a avó é essa que houve desde Black Sabbath a Kendrick Lamar. Pronto. Depois também fazemos serrotes, onde que diz Tattoo Removal. É uma peça que os tatuadores gostam muito de ter na loja, caso entre alguém que se arrependa de fazer alguma tatuagem. Começámos também a ter encomendas mesmo de pessoas que queriam frases específicas. E pronto, são peças mesmo de autor. Outra coisa que também gostamos de fazer com lettering desenhado à mão é posters ou fazer coisas mais, um bocadinho mais experimentais. Do lado esquerdo temos assim um esboço muito rápido daquilo que fazemos, porque para ver se resulta, se não, temos sempre assim um... Como vocês estão a ver, os primeiros bosses não são nada bonitos, isto são mesmo os primeiros bosses. E esta parte também é importante quando estamos a começar a desenhar lettering, porque a tendência é muito grande de começar, de queremos logo fazer uma coisa o mais perfeito possível para pormos online. Mas o importante é começarmos por estes esboços rápidos para não nos sentirmos depois frustrados ao longo do processo. É primeiro sacar a ideia rápido, ver se funciona e então ir refinando o esboço. Pronto, as letras foram pintadas a pincel, foram digitalizadas aqui e depois usamos o computador para fazer outro tipo de experiências. Portanto, é sempre bom usar esses dois mundos, a manualidade e o computador. Este esboço foi para uma cafetaria também em Barcelona. Este é um caso interessante porque o cliente pediu-nos. Tinha uma parede completamente vazia, bastante grande, e disse: "Epá, eu quero ilustrar esta parede. Mas já agora, já que vamos fazer aqui qualquer coisa, aproveitamos para fazer um pouco de... para informar os clientes que em cima é a bakery, que é onde fazem bolos e vendem, e em baixo é mesmo o coffee shop. Então foi um 2 em 1. É preciso informar, mas mais artístico. Artisticamente informativo. Sim, mais para ocupar a parede, para funcionar quase como um papel de parede. Quando trabalhamos a esta escala, gostamos sempre de inserir diversos pormenores, como podem ver aqui, volumes, 3D, sombras, para tornar as letras interessantes visualmente. Sim, como elas têm esta escala também
Também funciona ter os pormenores dentro das letras, ajuda a preencher e ficarem mais, para não ficar uma coisa muito plana, senão quase que parece também que chegámos ali à parede e colámos uma folha de vinil. E isso dá-nos gosto também de trabalhar esses pormenores. O ano passado fomos convidados para integrar as tangenciais da Experimenta Design. A nossa proposta foi, de acordo com o tema da Experimenta Design do ano passado, era referir-nos a um sítio sem dizer qual era o nome do sítio. Nós quisemos falar na praia, sem dizer especificamente que era a praia, então escolhemos uma frase que nos transmitisse a sensação da brisa na cara, e o amarelo por causa da areia, o azul por causa do mar e do céu. Inicialmente era para ser pintado numa loja de surf, depois, à última hora, a loja fechou e conseguimos pintar o mural num corredor do LX Factory, que por acaso até calhou bem porque está sempre uma ventania no corredor e faz frio, portanto, ficou adequado. Aqui podem ver este padrão de círculos que faz com que as duas cores se fundam uma na outra, tal como o mar e a areia. Bem, na altura, enquanto estávamos a pintar, arrependemos-nos 500 vezes da ideia porque foi bastante lento a pintar, mas no fim a pessoa fica sempre contente com o resultado. Portanto, pintar murais para nós, nós gostamos muito porque a escala é completamente diferente. Né? Quando nós estamos no nosso ateliê, trabalhamos à escala da secretária, usamos a mão, no máximo o braço, enquanto que quando estamos a pintar um mural, temos uma liberdade de movimento corporal completamente diferente. E é muito gratificante para nós sair de casa com as tintas às costas e hoje vamos trabalhar aqui, amanhã vamos trabalhar ali. Portanto, deste trabalho todo que vocês viram, nós não fazemos só sign painting, ou não fazemos só lettering, ou não fazemos só design gráfico. Portanto, se calhar percebemos que a divisão do Alpha Studio Science já não fazia tanto sentido como há 10 anos atrás. Há 10 anos. Há 6. Há alguns anos atrás. E depois também começámos a perceber-nos que alguns clientes nos chamavam umas coisas um bocado esquisitas e o nosso nome não entrava na cabeça das pessoas. Portanto, se calhar, ok, temos que soltrar sempre o nosso e-mail ao telefone, vamos, mas é matar o science, juntar isto tudo num, porque nós somos nós que fazemos o trabalho todo, não há cá divisões, porque não há departamentos, portanto, somos só os Alpha Studio. E deixámos de procurar também aqueles trabalhos de design gráfico mais institucionais, ou pelo menos a fazê-los dentro da Alpha Studio, então para nós fez sentido juntar tudo. Depois agora, entrando mesmo na parte da Masterclass. É importante, antes de querer ir pintar, agarrar no pincel, agarrar na tinta, é fundamental aprender a desenhar a letra, porque senão o resultado não vai ser satisfatório, ou não vai ser bom como poderia ser. Portanto, temos que começar mesmo pelos básicos, mesmo que a gente se entusiasme e queira já fazer grande coisa, back to basics. Sim, portanto, desenhar a primeira letra e depois então vesti-la com as sombras, com os detalhes, com isto tudo, porque se começamos a fazer isso desde o início, desde o momento zero em que começamos a desenhar lettering, e todos esses elementos que nós pomos vão camuflar se a letra está bem ou mal desenhada, e nós vamos ficar entusiasmados por aqueles acabamentos todos, vamos continuar sempre a trabalhar da mesma forma e vai ser mais difícil evoluir. Ao início pode não ser muito entusiasmante, vemos as letras às vezes muito simples, mas depois vai ser gratificante à medida que vamos complicando o desenho da letra, vermos, ok, valeu a pena ter feito aquele primeiro esforço de desenhar corretamente. Mas pronto, o que é isto do lettering? E para falar do lettering é importante explicar também qual é a diferença entre lettering, caligrafia e tipografia. Apesar das disciplinas se influenciarem umas às outras, elas são distintas. A caligrafia é o ato de escrever utilizando um instrumento. Aqui neste caso temos uma parallel pen, que é desenhada, naquele caso, com um ângulo fixo, ou seja, a caneta não roda, é a nossa mão que faz o movimento. Depois a do meio, a brush pen, que funciona por pressão, e no final é uma posca que faz quase como se a letra tivesse toda a mesma espessura. Claro que, independentemente do instrumento que usamos, vamos ter uma letra diferente, ou seja, é o instrumento que dá a forma à letra e é um ato de escrita. E o lettering, aqui pusemos este A propositadamente, porque é um A, podia-se dizer, de inspiração caligráfica, mas a diferença entre o lettering e a caligrafia é que, enquanto a caligrafia nós escrevemos, no lettering nós desenhamos os contornos. E este desenho dos contornos não é necessariamente só feito a lápis. Pode ser, por exemplo, cravar de uma pedra, esculpir de uma madeira, ou seja, tudo o que envolva o desenhar ou o moldar dos contornos das letras pode-se chamar lettering.
Depois a tipografia, que é um sistema onde todas as regras estão definidas, seja no caso da tipografia de caracteres de chumbo ou de madeira, ou mesmo nos tipos de letra digitais. Se bem que hoje em dia, com a tecnologia OpenType, já é possível termos tipos de letra que simulam a caligrafia e o lettering, ou seja, neste caso aqui da Lisa Pro, se ele tiver a mesma letra repetida na mesma palavra, ele vai fazer a segunda letra diferente e por aí em diante. Mas isto considera-se tipografia na mesma, porque isto está tudo definido, isto está tudo codificado em OpenType e qualquer um de nós que pegue nesta letra e escreva exatamente a mesma coisa, ele vai sair sempre igual. Ou então, se houver variações, são variações que já estão programadas, ou seja, já foi a mão humana a mexer na tecnologia para simular aquilo que o homem faz manualmente. Depois, nós normalmente começamos por, antes de partirmos para a parte do esboço, até para abrirmos mais um bocado o leque e não ficarmos fechados na primeira ideia que nos vem à cabeça, começamos sempre pela pesquisa, que vai desde livros, aqui nesta imagem só estão livros mais relacionados com tipografia, lettering e sign painting, mas isso é o que vocês quiserem, podem ser livros de ilustração, de fotografia, sei lá, o que vos passar pela cabeça, tipo, ver Sim, livros. Até porque há letras em todo o lado, não é? Sim. E para aprender a desenhar lettering é muito importante treinar o olho. O que é que isto quer dizer? Nós temos que observar muito, porque vamos começar a assimilar características semelhantes aqui, ali, ver formas, começar a reconhecer, aprender mesmo a forma da letra. Então vai ser mais fácil, porque se nós tentarmos aprender só com uma folha branca à frente, é muito complicado. Mesmo quem já tem alguma experiência, é sempre bom primeiro ir buscar algumas referências e inspiração. Sim, e também no que está à vossa volta, e são coisas que às vezes vamos recolhendo também em viagens que fazemos, vamos fotografando as coisas, acaba por ser sempre letras, porque é aquilo que nós gostamos, temos mais letras do que paisagens, pois mas pronto. As fotos das férias são sempre uma seca, nunca apareciam. Sim. Aqui em vidro, aqui umas placas mais antigas, aqui uma loja de tatuagens, que além daquela parte lá em cima tem também todas as motas pintadas. Este é outro exemplo também. Este já mistura pintura com tinta e gold leaf, ali nos outlines das letras. Depois também, outra base boa de inspiração é packaging. E, principalmente, bases de copos de cerveja, de marcas antigas. Vocês pesquisarem no Flickr por Beer Coasters, vão encontrar lá duas ou três páginas, que é só álbuns sobre estas coisas. E aquilo que a Mariana estava a dizer há bocado, de treinar o olho para olhar para o lettering, se vocês olharem para aquele exemplo, para aquele script que está ali do lado esquerdo em cima, vão ver que as terminações das letras em cima são sempre retas. Ou seja, é um tipo de forma que se vai repetindo entre as várias letras. Enquanto nesta de baixo já não são tão retas, já são um bocadinho mais arredondadas. E é este tipo de coisas que nós vamos fazendo este exercício para ir treinando o olho também e ficarmos mais sensíveis ao desenho do lettering. Porque são estes pormenores entre as letras que vão fazer no final com que a nossa palavra pareça que foi desenhada toda para aquele propósito específico e que não foi um corte e cola de várias letras diferentes. Depois também online, este site é muito bom para pesquisar script, porque é só coisas em carros, só lettering em carros. E é bom também para ver algumas soluções mais criativas que os designers de automóveis arranjam para fazer a ligação entre as letras. E mais uma vez para treinarmos o olho também para estas características individuais de cada letra. Depois este site são de autores mais recentes e é também uma boa fonte de inspiração, não só para ver lettering, mas ver lettering também adaptado a produtos e a packaging. Ilustração, sim. E se forem ao About, tem lá a lista dos autores do site e a partir daí vão para os sites deles e muitos também têm listas de outros lettering artists. Então, é bom irmos construindo aqui uma base de bons autores para irmos procurar referência. Porque hoje em dia, com tanta gente a fazer lettering no mundo, se vocês arriscarem a pesquisar lettering no Google ou nas hashtags do Instagram, vão ver montes de maus exemplos. E podemos estar-nos a guiar por um mau exemplo e começar a partir dali e vamos estar sempre a errar. Então é bom criar aqui uma boa lista de autores confiáveis e irmos seguindo o trabalho deles e vendo também como é que eles fazem. Estes são alguns deles que nos influenciam, uns mais ligados ao design de tipos e ao lettering puro e duro, outros sign painters, uns tipo o Airblue Balloon, já era... É um clássico. É tipo um clássico, o Tom Carnese trabalhou com ele também. A Louise Philly
É mais pelo ateliê, porque depois dentro do ateliê dela tem vários artistas também. Por exemplo, a Jéssica Ish trabalhou no ateliê da Louise Philly e outros tantos. Pronto, isto são alguns dos autores que nós seguimos com alguma regularidade. E o André Beato, que é português. Sim. Depois de passarmos aqui esta parte da pesquisa e esta parte da pesquisa é bom deixarem a coisa livre também, tipo, só estar a ver coisas sem estar a pensar demasiado no que é que vai ser o resultado final, só absorver informação. Depois, quando chegamos aqui a esta parte, o objetivo que temos de pensar é o lettering vai ser aplicado em print, vai levar a algum tipo de acabamento especial, o tamanho vai ser reduzido, que a letra pode se tornar frágil, ou seja, ter em conta qual é que vai ser a aplicação final. Ou então, se é para pintar numa parede, se essa parede é muito texturada ou não. Cá em Portugal não existem muitas paredes destas, mas se vocês repararem, as letras estão alinhadas com os tijolos. Isto é uma forma também de conseguir pintar mais rápido. É aproveitar a própria altura dos tijolos para a nossa altura do layout. Depois, se o lettering vai ser mais arquitetónico, se é a própria arquitetura que também pode fazer os volumes das letras. Se vai ser aplicado em algum tipo de acabamento que não tem, se calhar, a mesma resolução, que tem uma impressão offset, por exemplo, não vamos estar se é para ser aplicado em tecido, se calhar não vamos estar a fazer um script mega elegante, a perder ali horas a desenhar as curvas, se ele depois vai ser cozido e vai ficar como se fosse pixelizado. Se calhar mais vale ir para uma coisa mais sólida e que aguente melhor no tecido. Ou então, no caso do neon é interessante porque podemos tanto desenhar a parte da letra, como no caso deste exemplo, isto acabam por ser dois letterings num, ou seja, é o caixilho que suporta a lâmpada, que tem uma forma, que tem um desenho, um contorno, e depois a própria luz, que é como se fosse um stroke dentro da outra peça. E muito importante é planear antes de começarmos a desenhar. Isto é, se estivermos a desenhar livremente, não temos de nos preocupar com isto. Agora, por exemplo, se estamos a desenhar lettering que vai ser para o cabeçalho de um website, aquilo tem uma dimensão fixa, convém começarmos a trabalhar em cima desse layout, para não estarmos a perder tempo a estar a refinar o esboço e depois chegamos, tipo, digitalizamos aquilo, pomos no computador, ok, tenho que começar de novo que aquilo não coube. Então, planear de antemão. É que quando estamos a trabalhar no computador é muito rápido voltar atrás, experimentar o tipo de letra, aumentar, encolher, é uma questão de minutos. Enquanto que quando estamos a desenhar à mão, passaste 2 horas a fazer um lettering e depois quando olhas para a proporção final, ou não cabe, ou falta-te montes de espaço, ou tens tipo uma coisa muito horizontal e só tens 4 letras e ficou aqui no meio perdido. Portanto, temos sempre que ter esse cuidado prévio para nos poupar horas de trabalho a seguir. Depois, outra questão é a questão da forma-função. Aquele exemplo que está ali do lado esquerdo, do Benjamin, é um músico português e a música dele é assim, tipo música de verão, muito calminha. Enquanto que a Crate é música eletrónica, assim, mais agressiva. Ou seja, se nós tivéssemos feito o Crate com um lettering do Benjamin ou vice-versa, íamos estar a comunicar uma coisa errada. Ou seja, íamos estar a comunicar que o Benjamin, sendo músico, tinha um som mais agressivo e que a Crate tinha um som mais fofinho e mais melódico. Ou seja, é importante também termos que a forma da letra e a expressão da letra também comunica algo, ou seja, também comunica um sentimento. Depois, falando da letra em si, pronto, ali fizemos a pesquisa, definimos objetivos, ok, já sabemos se vai ser aplicado em papel, se vai ser aplicado em parede, e depois aqui entramos nesta parte mais técnica sobre a letra. As letras basicamente são constituídas por estas três formas. Claro que depois existem variações, retangulares ou formas que misturam quadrados com círculos, quadrados com triângulos, círculos com triângulos, etc. E muitos de vocês já devem ter visto isto, quem estudou artes ou aqui até durante a ESAD. Para estas três formas terem a mesma altura, quando nós traçamos umas linhas, a forma circular e a triangular excedem um pouco a altura do quadrado. Esta área chama-se overshot. No caso do círculo, ele excede em cima e em baixo, e no caso do triângulo é só em cima, porque a parte de baixo do triângulo, como tem mais peso, não precisa de haver esta compensação, ou seja, só na parte do vértice, porque ele visualmente vai ter menos peso que o quadrado. Depois, podemos falar aqui em 3 estilos básicos. Claro que existem muitos mais, mas basicamente podemos falar do block lettering, ou então, para quem está mais habituado aos tipos de letra, o sans serif, que é caracterizada por não haver diferença entre espessuras entre as horizontais e as verticais da letra, ou seja, a letra tem sempre a mesma espessura, depois pode ter várias larguras, claro,
ou ser mais bold ou mais light. E depois a do meio, a thick and thin, que já há uma marcação assumida entre as partes grossas e finas das letras. Depois, finalmente, o script, que aqui neste caso está um script inclinado e um pouco mais condensado, mas pode ter várias formas também. Depois, em relação à forma da letra ou à largura, temos aqui a do lado esquerdo uma letra condensada, a do meio uma letra normal e no lado direito uma letra expandida. Mas para fazermos estas variações e principalmente o condensado e o expandido, convém desenhá-lo mesmo desta forma, ou seja, não nos basta desenhar uma letra normal e depois esticá-la ou encolhê-la, porque isso é a mesma coisa que se fizermos isso numa fotografia, a pessoa vai ficar com a cara esticada ou encolhida. Acontece exatamente o mesmo com as letras. Se nós tivermos uma letra que procuramos sempre a mesma espessura e a formos esticar, o que vamos fazer é com que estas diagonais fiquem mais grossas e a horizontal fica mais fina, ou seja, vamos estar a distorcer o desenho da letra. Depois, em relação ao peso, podemos falar em light, regular e bold. Depois existem muitos mais, né? Existe o black, existe o thin, mas... Como os tipos de letra. Como os tipos de letra, exato. Mas estes são aqui, assim, os... Podemos falar dos intermédios. Depois a questão do ângulo, da inclinação da letra. Isso também nos pode ajudar a dar velocidade ao lettering. Se usarmos um ângulo mais reto, como é o caso ali do lento, a palavra vai ficar mais lenta. Enquanto se usarmos um ângulo mais acentuado, a palavra vai parecer mais rápida. Se juntarmos a questão do ângulo com a questão da largura da letra, ou seja, se para darmos a ideia de um lettering lento, se usarmos uma letra mais expandida, ele vai ficar ainda mais lento. E se usarmos uma letra condensada, vamos acentuar ainda mais a rapidez do desenho. Pois, em relação aos contrastes, quando dizemos que uma letra tem muito contraste, é quando a diferença entre os grossos e os finos das letras é muito acentuada. É o caso aqui da letra do lado direito. Depois a do meio tem um contraste médio e a outra não tem contraste, ou seja, a diferença entre a espessura das horizontais e das verticais é sempre a mesma. E depois nisto também existem truques para desenhar estas letras. Por exemplo, se nós tivermos um T sans serif, se tivermos com 1 cm de largura na vertical e metermos 1 cm de altura na horizontal, a horizontal vai parecer mais grossa. Ou seja, as horizontais têm que ter sempre um pouco menos de espessura do que as verticais. Lá é também uma questão de uma ilusão de ótica. Temos que falsear essa altura para parecer que tem a mesma espessura. E a questão dos contrastes. Então, normalmente isto vem da caligrafia, os contrastes estarem, ou seja, a letra estar mais grossa nas verticais e mais fina nas horizontais. Mas a regra pode ser quebrada, como é o caso deste exemplo, que tem os contrastes invertidos. O peso, em vez de estar nas verticais, está nas horizontais inferiores. Mas, ao fazermos este tipo de exceções, temos que assumir que estamos a quebrar a regra. Ou seja, se fazemos numa letra, fazemos em todas. E aí, a regra, a exceção que podia ser um erro, passa a ser algo completamente válido e pode ser aplicável. Ou seja, nisto o lettering é um bocadinho... Ou seja, as regras podem ser quebradas, desde que sejam justificadas. Ou seja, desde que se veja que fizemos de propósito. Porque se invertemos o contraste só numa das letras, vai ser um erro. E quando fizermos em todas, passa a ser a regra para essa aplicação. E depois a questão das serifas também. Pode ir de serifas mais simples até a esta, tipo mais de estilo toscano. Existem muitas mais, estas são algumas básicas. E depois a questão da terminação das letras também. Aquele lado do lado esquerdo tem uma terminação reta, o do meio uma redonda e o outro uma mais angular. Ou seja, se nós tivermos um A e um N na mesma palavra que estamos a desenvolver e se o A tiver as terminações retas e o N tiver as terminações redondas, vai ficar um bocado estranho, ou seja, vai parecer que são de famílias diferentes. Estas questões e os pormenores que, quando estamos a desenvolver uma única palavra, temos de ter em conta. A forma não tem que ser exatamente igual, nem temos que ir lá copiá-la e colá-la noutro sítio, mas tem que ter essa semelhança, tem que ser da mesma família. E em relação às ligações nas letras, elas podem ser mais arredondadas, podem ser retas ou até podem não ter ligação de todo. E, por exemplo, não há nada que nos diga também que nos impeça numa palavra de haver uma ou duas letras que não se ligam. Ou seja, não há uma obrigatoriedade, no caso do script, de todas as letras terem que ter ligação. Por vezes torna-se forçado estar a ligar todas as letras e mais vale deixá-la separada e vai funcionar a mesma. Depois aqui em relação à base onde assentam as letras. Aqui neste podemos falar em três tipos. Podemos falar na base
horizontal, em que as letras estão todas assentes numa linha horizontal, e neste caso tem um aspecto assim mais clássico. Nem há muita variação de alturas, ou seja, estão todas encaixadas mais ou menos naquela altura. Depois este, uma base inclinada, e aqui já podem ver, em oposição a este anterior, que as letras já não assentam todas naquelas linhas, ou seja, o desenho é propositadamente mais orgânico, e acontece aqui entre o TIU e aquela questão que estava a falar anteriormente, que é aqui ia ficar forçado as letras estarem ligadas, ia-me obrigar a ter mais espaço entre todas as outras letras, ou seja, para eu conseguir fazer esta ligação, todos estes espaços entre as outras letras teriam que ser maiores. Então, aqui preferimos não fazer esta ligação e manter a letra mais condensada. Ou então, podemos ter uma base mais orgânica, em que as letras podem começar maiores e ficando mais pequenas, e é uma base mais livre. Depois, a questão dos floreados. Aqui até referenciámos outros dois autores, porque não é o tipo de elementos que sejam muito presentes nos nossos trabalhos. Porque não... Não, sei lá, outras coisas nos dão mais prazer, não... O nosso foco é principalmente a letra, não é? Sim. Quando nós andamos a ver coisas no Pinterest, por exemplo, são estes floreados que nos enchem o olho, mesmo, uou. Mas se vocês depois forem observar, não estou a dizer mal do trabalho de outras pessoas, há muitos trabalhos bons, mas há alguns em que depois fores prestar atenção às letras, elas não estão assim tão bem desenhadas, mas aquilo parece tão bem visualmente. Por causa dos floreados. Não é aqui o caso deste, que estes dois Sim. são trabalhos excelentes, e aqui é importante para mostrar que quando fazemos os floreados, estes não se devem sobrepor ao desenho da letra, ou seja, não devem ter mais peso do que a letra em si, senão vamos deixar de ler as letras e passar a ler só floreados, e ao fim e ao cabo isto é um lettering, que é para lermos as letras e então depois é que vem a parte decorativa. Claro que podemos levar isto ao extremo, no caso deste coração aqui é intencionalmente a autora fez isto desta forma para se ler um coração e só depois é que vamos descobrindo as palavras que estão dentro do coração. Lá está. Ali estava a falar na regra dos floreados não terem mais peso do que as letras, mas aqui, se for intencional, não é um erro, mas é uma intenção marcada em não se ler as letras à primeira vista. Sim, são pontos de vista. Tipo, nós preferimos fazer de uma forma, outras pessoas preferem colocar menos floreados. Esta é só a nossa forma de trabalhar. Depois aqui, começando pelo esboço. Vocês estão a ver, os primeiros esboços são lindos e bem desenhados. Sim. Mas aqui o importante, isto são mesmo esboços pequenos, tipo thumbnail sketches, isto é uma folha A4. Porque o importante quando estamos a começar é metermos ideias no papel. É se as letras vão ser script, se vão ser tudo serifado, se vai ser uma mistura dos dois, ou seja, rapidamente fazemos estes esboços pequenos só para meter ideias no papel. Sem estarmos ainda preocupados com o desenho da letra. Só a experimentarmos, depois a fazermos experiências também dentro do outline, a experimentar letras individualmente, mas só mesmo para... Ou seja, é quase como se fosse um brainstorming, meter ideias no papel. Alternativamente, também podem usar canetas, seja para dar um ar mais caligráfico à composição ou para procurar diferentes texturas ou formas ou ligações das letras. Depois daqueles primeiros esboços, ou seja, depois de fazermos um brainstorming, de juntarmos algumas ideias, começamos por desenhar apenas, aqui neste caso fizemos o exemplo com o Tanks, com uma base inclinada, desenhar a altura das minúsculas, a altura de X, diz a altura de X porque é equivalente à altura de um X minúsculo, e se vocês repararem ali o S vai um pouco acima dessa altura, isso é devido a esta curva deste S mais old style, a altura tem que ser um pouco exagerada, porque se tiver exatamente a mesma altura das outras letras, quando formos tentar fazer aquela curva fica demasiado forçada, então temos que a subir ligeiramente para visualmente parecerem que têm a mesma dimensão. E nós aqui começamos com este esqueleto numa folha branca e vamos trabalhando por cima com uma folha de papel vegetal. Nunca tentem engrossar o esqueleto diretamente na folha onde ele está, porque senão vão começar, à medida que vão pondo ali as espessuras, vão perdendo o espaço entre as letras, ou seja, este fica só como uma guia, depois vamos acrescentando estes layers. Fizemos aqui um pequeno vídeo a demonstrar essa variação. Aqui se calhar dá um bocado rápido, dá para perceberem bem, mas a folha vamos andando com a folha para o lado para fazermos as várias variações. E nesta altura também o esboço um bocadinho menos rápido que aqueles iniciais, mas... O que se pretende é que também seja rápido só para sacarmos aqui um estilo daquilo que queremos. Estas foram as quatro variações que estão no vídeo. Como vocês veem, os esboços não estão perfeitos, não é esse o objetivo nesta fase, porque quando estamos nesta fase ainda não sabemos qual é o caminho que queremos tomar, ou seja, estamos ainda à procura de ideias. Então não vale a pena estarmos a perder uma ou duas horas a fazer um esboço com a linha toda direitinha se depois vamos é para outra ideia.
E o interessante disto também de fazer vários bosses com o papel vegetal é, além de ser mais rápido, conseguimos chegar ao final do dia e ter montes de versões para qual escolher. E não estamos a destruir nenhum desenho. Ou seja, também é bom, tipo, chegamos ao final do dia, pá, consegui fazer isto tudo assim rapidamente, e até se quiserem voltar atrás é muito mais fácil do que estarem a fazer as alterações em cima do desenho e a destruí-lo. Depois deste, escolhemos ali aquela versão mais bold, do canto inferior direito. Depois agora passamos à fase seguinte, que é o assinalar de correções. Isto depois cada pessoa tem o seu código. Aqui às vezes escrevemos coisas, outras vezes metemos símbolos de mais e de menos, mas o tipo de correções que nós estamos aqui à procura é do género. Se há letras que precisam de ser prolongadas, se há partes mais espessas da letra que precisam de ser compensadas para ficarem todas idênticas, se há uma curva que precisa de ser mais ou menos acentuada. Aqui no caso do S, que estávamos a falar daquela questão das terminações, aqui esta terminação não tem muito a ver com as terminações das outras letras. Enquanto as outras são bicudas, esta é mais quadrangular. Então está ali uma nota também para corrigir isto. Depois, mais uma vez, sem destruir este desenho, com uma folha de papel vegetal em cima, refinámos o desenho, fizemos estas correções. Aqui está uma comparação com as principais coisas que foram corrigidas. Entre elas, ali, aquele espaço no meio do N, que em cima estava muito aberto em comparação com as outras letras, foi ligeiramente fechado. Prolongámos a trave do T para não ficar tão em cima da haste do H e para se conseguir ler melhor. Depois as curvas cá embaixo foram todas mais ou menos uniformizadas também, o T prolongado e, por final, e finalmente ali a terminação do S foi desenhada para ficar mais parecida com as restantes letras. Outra das técnicas que utilizamos também agora nesta fase, já depois de termos feito estas primeiras correções, é, se tiverem com papel vegetal, é virarem a folha ao contrário, ou então se for uma folha de papel branco, irem ao espelho, ou então tirarem uma foto com o telemóvel para verem o lettering em pequeno. Para isto funcionar é preciso sempre preencher o lettering a lápis assim rapidamente para conseguirmos ter as zonas preto e branco, para percebermos isto. Exatamente, sim, só tiverem os contornos desenhados, por isso é que é importante. E o preenchimento não tem que ser ali um desenho tipo mega profissional, é mesmo só para conseguirmos ver as áreas de preto e de branco nas letras. E esta técnica de ver em pequeno ou virar ao contrário ajuda bastante, porque nós neste momento, e principalmente o virado ao contrário, deixamos de ler, ou seja, passamos a ver formas, e a partir do momento em que começamos a ver formas, há erros ou incongruências que nos vão saltar à vista. Por exemplo, se repararem aqui, esta está claramente muito mais fina do que as outras verticais. Isto, se calhar, quando o desenho está à direita, é logo uma coisa que não nos salta à vista. Tem a ver também com a escala do desenho, estamos ali não sei quanto tempo a desenhar perto e assim conseguimos ter alguma distância do que estamos a fazer. Voltamos novamente a fazer essas indicações, aqui neste caso eram algumas espessuras que precisavam de ser uniformizadas e finalizamos o desenho. É assim, isto consegue ser um processo bastante demorado, portanto, é frustrante, há projetos em que demora muito mais tempo, há projetos que é mais rápido, mas é mesmo um processo lento. Sim. O ideal, às vezes, e se tivermos tempo, é, por exemplo, como estamos aqui nesta fase, que sacámos os quatro caminhos, o ideal, se pudermos, e se não estivermos cansados, é tipo deixar isto de lado e voltar no dia a seguir. Porque já vamos olhar com outros olhos e já vamos estar mais conscientes de qual é a decisão que queremos tomar. Depois aqui temos o esboço finalizado e agora vamos mostrar como é que se pode finalizar este desenho. Ou então, imagina que queriam publicar este desenho e que queriam acabar de forma mais perfeitinha, mais finalizada, podiam voltar a desenhar as linhas perfeitas, sem aquelas interseções entre as letras, e depois o preenchimento, depois é a preferência de cada um, se é assim mais expressivo, ou então se é mesmo ali aquela grafite toda uniforme. Depois, passando para a fase de finalização, aqui no caso deste desenho vamos demonstrar, tipo, finalizar em papel vegetal apenas a caneta. Aqui até utilizámos uma folha de papel vegetal mais fina, como os desenhos que estávamos a utilizar a caneta. Vamos sempre desenhando os contornos e depois preenchendo. Mas se quiserem, por exemplo, utilizar depois isto numa digitalizarem, por exemplo, usarem num póster, é melhor usarem aquela folha tipo de papel de engenheiro ou então um papel de máquina, mas mais grosso, tipo 120 gramas, e terem a certeza que as canetas que estão a usar não borram. No caso desse papel de engenheiro, podem usar umas canetas que são a Sharpie, que são à base de álcool, e assim que metem a tinta no papel, ela seca. Mas se forem papel normal, convém utilizarem tipo umas poscas ou umas canetas de base acrílica e fazerem os testes antes de começarem a desenhar, ver se ela está a borrar o papel ou não.
Para passar para papel branco, quem tiver uma mesa de luz é ideal, mas quem não tiver mesa de luz, normalmente o que se poderá fazer é tens tipo o teu esboço final aqui, na folha do último esboço, por trás, com um lápis, preenches no sítio onde estão os outlines e depois viras ao contrário. É uma técnica que usávamos na escola quando éramos pequenos. E passas para cima da folha branca, passas novamente por cima dos outlines, eles vão ficar marcados na folha branca. Depois é só passar a caneta. Exato. Depois, esse aqui, quem for depois ao workshop, depois mostramos essa parte. Porque, se, por exemplo, se quiserem utilizar essa minha caneta como final, convém que essa passagem que é feita a lápis seja feita muito suavemente para o papel também não ficar demasiado marcado. Porque depois há certas canetas que entram ali numa zona mais escavada do papel, também borra. Pronto, isto é o aspecto final depois da digitalização. Depois aqui ainda podíamos fazer mais trabalho em cima deste desenho. Por exemplo, se não quiséssemos este ar tão texturado, podíamos trabalhá-lo no Photoshop. Ou então, o truque para a digitalização ficar bem, por exemplo, imagina que aquele tank serve para ser aplicado aqui nesta garrafa. O truque é desenharem a palavra maior do que aquilo que vai ser aplicada. Ou seja, para ser aplicado este tamanho, desenhavam no A4, digitalizavam com boa resolução e depois reduziam. Ao reduzir, vai-se perder estas imperfeições. Enquanto se o desenho for aumentado, vai-se notar mais as imperfeições. É claro que se for uma coisa para aplicar no A3, provavelmente não vamos ter um scanner A3, vamos ter que fazer no A4 e depois trabalhar um pouco a composição no Photoshop. Este póster também foi feito de uma forma semelhante, se bem que não foi finalizado com caneta, este foi finalizado com pincel, porque aqui queríamos mesmo deixar o arrasto da tinta do pincel. Por baixo desta folha está o esboço a lápis, depois pintámos por cima e depois foi digitalizado para fazer aquele póster. Este processo aqui dá um bocado mais de trabalho, tínhamos de só... Quer dizer, aqui neste caso, por acaso, se tivéssemos feito a caneta, se calhar até tinha demorado mais tempo do que a pincel, porque a pincel conseguimos fazer um contorno todo ao mesmo tempo, enquanto o outro tínhamos de estar a preencher. Mas pronto, o objetivo era depois ter estas terminações das letras assim, com estas pinceladas e com esta textura. Era notar-se que tinha sido uma coisa mesmo desenhada e não vetorial. Este é outro, ou seja, pegando naquele desenho final que nós tínhamos ali, este é o desenho, em cima está um esboço a caneta e em baixo é a versão já vetorial. E se vocês repararem, até há diferenças de um para o outro. Isso é uma coisa também quem está à vontade depois com as ferramentas digitais, ou seja, não tem que corrigir tudo no papel. Se vocês se sentirem mais à vontade em corrigir certas coisas digitalmente, se calhar nem precisam ter o esboço a caneta. Aqui neste caso estava a caneta, foi para apresentar ao cliente, mas podem ter o esboço a lápis e depois partirem logo para o computador. Isto agora depende da preferência e do à vontade de cada um. Sim, há pessoas que fazem só a papel, um esboço muito rápido e fazem o trabalho todo no computador. Isto depois depende de cada um. Nós gostamos de chegar ao mais perto do final, à mão, e depois passar para o computador. Mas são métodos de trabalho, portanto, estão todos certos. Sim. E depois outra forma de finalização. Aqui no caso das peças que fazemos, dos serrotes e do sign painting, picotamos as folhas, fazemos o esboço final no papel vegetal, a folha é picotada e depois passamos com uma coisa que também é utilizada na azulejaria, que é tipo uma boneca, com um pó lá dentro, e depois esse pó existe em várias cores, em branco, em preto, em azul. E ficamos com estes pequenos pontinhos marcados no suporte e depois é pintar por cima. Às vezes também utilizamos essa técnica nos murais, principalmente no caso deste mural, que não tínhamos profundidade para projetar. Então picotámos dois rolos de papel com aquelas rodinhas e depois ficou o pó marcado na parede que serviu de guia para a pintura. Mas o ideal nos murais é quando temos dimensão projetarmos. Até porque torna-se mais fácil e facilmente no Photoshop, quando projetamos, conseguimos distorcer a imagem no ecrã para ela ficar direita no suporte. Depois é marcar e pintar. Pronto. Resumindo a masterclass, a partir do momento em que consegues desenhar um lettering, tens uma possibilidade sem fim de aplicações que podes fazer. Não existem regras muito fechadas, podemos ser muito criativos. Mas o mais importante é sempre aprender o básico e a partir do momento em que tu sabes o básico consegues ir evoluindo e ser criativo e sempre a aprender cada vez mais. Portanto,
já disse isto há bocado, mas pronto, focar mesmo na forma da letra e depois, quando já estamos confiantes e já conhecemos mesmo cada uma das letras e os comportamentos que elas podem ter, as formas diferentes que elas podem ter, é que podemos então começar a acrescentar pormenores que depois dão aquele visual que a gente gosta, que é os volumes, as sombras, pormenores mais pequenos. Sim, mas por exemplo, se já estão com ideias de fazer esses tais acabamentos no final, é uma coisa que podem experimentar nos esboços rápidos. É importante é que depois no processo de esboço não percam logo tempo ao início a adicionar essas sombras, deixem isso mais para o fim. Ou seja, trabalhem na composição e depois adicionem isso quase como um acabamento. Até porque facilita, porque só estão a gerir uma coisa ao mesmo tempo, primeiro as letras, depois os acabamentos, e porque o processo depois torna-se mais rápido também. E vamos ficar mais satisfeitos com o desenho das letras, depois vamos compô-las ainda mais. Em que se começarmos com esses pormenores, vamos só estar a disfarçar o desenho. Mas é bom e é interessante o que está a acontecer hoje em dia também com o lettering. Cada vez mais as pessoas estão a interessar por esta disciplina e a dar valor às coisas feitas à mão, novamente. Não só feitas à mão também, mas quando tem este início feito à mão e depois o restante digital. E para nós é ótimo, porque nós estamos a fazer aquilo que gostamos e quanto mais pessoas tiverem, melhor. Pronto, e agora, quem vai fazer o workshop connosco? Se puderem levar lápis ou lapiseiras, uma ou duas canetas pretas, uma régua ou outra, era bom. Okay. E pronto, e é só. Espero que tenham gostado. Obrigado.